Nesta reportagem, vamos passear por algumas das principais instalações olímpicas e paralímpicas no Rio de Janeiro. Duas delas já receberam eventos teste e outras quatro vão sediar competições até maio. É o ano dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, a maior competição esportiva do planeta, pela primeira vez no nosso país e na América do Sul. A menos de 200 dias da abertura, o cenário dessa grande festa já está na reta final, no Parque Olímpico da Barra, coração dos Jogos Rio 2016. As obras já superam 95% de conclusão. 3 das 9 instalações do local estão prontas e 2 já receberam eventos teste. Até maio, outras 4 arenas vão seguir o mesmo caminho e sediar competições de grande porte para saber se está tudo em ordem. As obras também estão bem adiantadas na região de Deodoro. O complexo, que sediará competições em 9 modalidades olímpicas, além de 4 paralímpicas, já conta com 3 instalações finalizadas. As arenas, que fazem parte do Parque Radical do Rio, promoveram seus eventos teste no ano passado e foram aprovadas pelos competidores. Das outras 6 arenas que serão utilizadas nos Jogos Rio 2016, 3 foram concluídas para o PAN de 2007. Estão sendo reformadas e passando por ajustes e adaptações. A mais adiantada é o Centro Nacional de Hóquei sobre Grama, que está com 99% das obras concluídas. As 2 quadras foram adaptadas para competições olímpicas. Os campos já foram utilizados no evento teste realizado em novembro de 2015. Nas outras 3, as obras estão em ritmo acelerado e a previsão é de que tudo fique pronto até o segundo trimestre de 2016. Saiba mais sobre as ações do Ministério do Esporte em www.esporte.gov.br e acompanhe a preparação do país para as Olimpíadas em brasil2016.gov.br. Ministério do Esporte, Governo Federal.